Tem que filmar o peixe também. Vai pra trás um pouquinho, aí, gente. Cadê o peixe? Aí, ó. Tá aí o peixe. O meu é maior. Três, Theo? Toco. Vai lá, escapou. Ah! Vai lá, vai lá. Ô, bichona, menino. É que uma deriva? Não. Não, o meu tá no toco também. Aí, ó. Baiano pegou lá também, Baiano? Não. Tá filmando, tá filmando. É bitela, hein? Tá filmando? Tira ela ali daí pra parar. Compadre. Não, deixa ela cansar. Ela vai cortar a linha, vai, então vamos pegar. Ela tá lá dentro, é do grandão da margem. Não, não vai cortar a linha, tá no empate, pode deixar. E essa aí é amarela, hein? É verdade, homem. Deixa eu amarrar o alicate. Amarela, hein? Deixa eu amarrar o alicate. Toma, xoxa. Eu perdi o alicate, cara. Vai lá, Júlio, pega o outro. Tem aí, ó. Não, pode puxar, pode puxar. Pela aí, mãe de Deus, homem. Puxa, não cai, não. Eu, compadre, aqui de novo. Olha lá, o anzão. Pera aí, cadê a balança? Pega a balança. Pera, deixa eu pesar ela. Pera, dá um toco nela primeiro. Meu Deus, homem. Aí, a balança. Aqui, 7 quilos. Tá filmando? Tô filmando. Não, vamos falar o peso dela. Não tava filmando, não tava. Tava sim. Deixa eu ver a escala aqui. Aqui que o peso é meu. Esse é meu. Deixa eu ver o peso, compadre. Deu... 2,7 kg. 2,300. 2,4,6... 11 kg. 11 kg? 11 kg. Não, deu não. Não deu, homem. 11 kg. Olha aqui, tu vai melhor, cara. Olha aí. Vai que não. Filma aí. Ó. Tá no 10 ali, ó. Tem 8 e não, 10. Não deu, Theo. Claro que deu. Deu. Vou soltar então, vou soltar. Pode soltar de volta. Vou soltar. 4 quilos pra baixo. Não deu? Não deu. 9 quilos. 9 quilos. Então eu vou soltar. Não, ela tem menor aqui. 10 quilos. 10, opa! 10 quilos. 10 quilos. Ela morreu? Morreu, né? Morreu. Vamos tirar. Agora vamos filmar. Se não deu 11, eu vou. A minha tá trancada. Tá morto, mas sem enroscar o dedo de dente, não. Vou mostrar o freeze. Filma o freezer aqui também. Aqui. Bah, já vamos ter que parar de pescar porque encheu o freezer. Eu também acho. Põe aqui no outro aqui, ó. Me dá aqui. Segura aqui, ó. Segura aqui. Vou parar. Tá, mas eu só peguei uma, Theo. Mas pegou uma, homem. É que desrosca isso aqui? Ó, se quer desenroscar as vezes, desenrosca agora. Tá, vou frear.